Os Rolling Stones é outra banda de rock britânica formada em Londres. Eles, a par dos Beatles, são considerados dos líderes da chamada invasão britânica dos anos de 1960. A banda Rolling Stones e os seus membros ocuparam posição de destaque nas mudanças musicais e comportamentos dos anos de 1960. I bought them for you.
know I can't let you slide through my hands. To show me the same.